Pedro, eu fico muito sensibilizado por esta festa que me estão aqui a fazer. Na realidade, hoje quem vai atuar são dois cantores, a Ana Madalena Moreira e o Dr. Pedro de Vasconcelos. E eu estou a olhar para aqui porque tenho que dizer bem o nome da pianista, que é a Natália Kuznetsova. Isto quando se trata de ucraniano, o russo ainda vai, o ucraniano é mais complicado. Bem, de qualquer forma, em agradecimento e também à vossa presença, naturalmente. Catarì, che venia di c'è, stu parlando.